Em maio de 2003, um mês mais ou menos, eu não me recordo bem, eu tive um dilema bastante cruel. Ou eu comprava a placa de vídeo para eu finalmente conseguir jogar o meu sonhado Grand Prix 4, ou eu comprava o videogame que o meu vizinho estava vendendo naquele momento. E acabei optando pelo videogame que naquela ocasião era o PlayStation. E nele ele continha uma caixa com vários jogos. Obviamente piratas, isso aí é apenas uma reconstituição. E dentro desses jogos estava o Gran Turismo. E continuando essa série de datas comemorativas, começa a partir de agora o vídeo dos 15 anos desde a primeira vez que eu joguei o Gran Turismo. E tive o prazer de rejogar este clássico 15 anos depois. Vamos ver como foi. Só esclarecendo, vamos jogar a versão japonesa, que era a que eu tinha, com músicas épicas, que a versão americana conseguiu cagar profundamente. A começar pela intro. Que hino de música. O modo que costumava mais jogar era o modo arcade, claro. Pensava que era um modo de baixo, né? Cheguei a jogar muito pouco o modo que tá abaixo, o simulador e as temíveis licenças. Mas isso é assunto para daqui a pouco. Por hora, vamos falar que o objetivo do modo arcade era vencer as corridas das quatro pistas que já vinham abertas umas três vezes em corridas de duas voltas, com a diferença de ser obrigado a escolher um carro da classe A, um carro da classe B e outro da classe C. Corri os primeiros gameplays no nível normal de dificuldade e senti a tendência do carro sair um pouco de traseira nas freadas, o que me levou um tempo para me acostumar, sem contar que eu me surpreendi ao achar mais fácil do que eu imaginava. Então resolvi mudar para a dificuldade difícil e hey! Uma corrida inteira no modo hard traz mais desafio e diversão que o Gran Turismo 6 inteiro não foi capaz de trazer. Como posso resumir como é correr no modo difícil no Gran Turismo 1? Errou, melhor dar um restart. Os carros têm performances parecidas e terá duas voltas de puro pack race com várias trocas de posições. Já no Gran Turismo 6 que acabei de citar, a dificuldade está puramente na performance dos carros dos participantes. Apesar de ter 15 adversários contra 5 do primeiro jogo, eles colocaram carros bastante lerdos nas últimas posições para criar uma larga vantagem para conseguir tirar até a última volta. Isso foi perceptível nesta corrida que fiz em Daytona para um dos campeonatos do jogo. A única restrição de carros era ter pontos de performance 600 para baixo. Então eu escolhi naturalmente o carro que possuía e atendia mais perto desses requisitos. Na corrida, mesmo errando bastante, pois era a primeira vez que utilizava o volante G29 para gravar os gameplays de Gran Turismo 6, merecendo até uma errata do que falei no vídeo do Fórmula 1 2011, sim, o G29 é compatível com o PS3. Consegui chegar e passar os primeiros colocados a tempo de conquistar a vitória. Apesar de ser mais realista os carros mais espaçados, ainda assim você vê bem pouca disputa de posições entre a CPU ao ponto de parecer um desfile de carros, apesar de ter 3 vezes mais quantidade de carros na pista que no Gran Turismo 1. No modo arcade temos o mesmo problema no Gran Turismo 6, com a diferença que nos carros dos líderes têm performances parecidas com o meu. Logo, numa corrida de duas voltas, no final da primeira volta, já tem uma distância de mais de 10 segundos e assim fica muito difícil de tirar apenas em uma volta. O GT Sport, que fiz um vídeo na época que joguei a demo, havia melhorado neste aspecto de disputa de posições nas corridas single player. Voltando a falar das pistas que tinha no modo arcade, ao correr nelas e seu visual original, fico mais pistola com a cagada que fizeram ao remodelá-la no Gran Turismo 4, ainda no PS2. Vou citar a pior delas, que foi o High Speed Ring, que achava no Gran Turismo 1 uma das minhas pistas preferidas. A pista original tinha duas faixas apenas, gostava dessas faixas amarelas estilo Interlagos 2006 à esquerda e a parte de área de escape na parte da direita. Era uma pista bastante verde e, para completar, tinha um muro azul e branco com patas de cachorro na linha de chegada. Aí o que fizeram no Gran Turismo 4, que permanece até hoje, quero dizer, até o Gran Turismo 6, pois nem isso o GT Sport conseguiu manter as pistas originais,
vamos deixá-la mais larga, acabar com praticamente toda a parte da vegetação e da arquibancada da pista original. Vamos adicionar essa ponte tosca? Parece que virou aquelas pistas genéricas que o pessoal podia criar no Gran Turismo 5. Deep Forest no original era uma pista no pôr do sol, com faixas que lembra realmente passando numa floresta, dando uma cara de pista de rua, com pouquíssimas zebras e áreas de escape. Na versão atual, há uma área bem generosa para errar, adicionaram zebras e guarda-reio, dando mais cara de autódromo, perdendo um pouco da característica original. Ficou Nutella. Gran Valley East fizeram modificações sutis no trajeto da pista, retirando uma curva na parte final, mas no caso dela, ao menos não tive problemas com a versão do remake. Achei até que esteticamente ficou melhor. As zebras já não estavam desproporcionalmente modeladas como era no Gran Turismo 1. Em todo caso, ganhando as corridas nos primeiros 4 circuitos, abre mais 4, que seria Auto Ring, Deep Forest, Special Road Stage 5 e a parte completa da pista de Gran Valley. E ganhando nesses 4 últimos, destrava mais carros para serem utilizados no modo arcade. Simples assim. O que não é simples, no entanto, é o modo simulador que iremos entrar. E como já havia previsto, você não consegue fazer absolutamente nada neste jogo se não tiver a temível licença. Que é a autoescola do japonês doido, onde acha que somos incapazes de apertar quadrado para frear e devemos treinar isso, baterias de frear, o menor tempo possível. O que é esse teste de dar voltas nessa pistinha minúscula onde no máximo você fica tonto vai me ajudar nas corridas? Da mesma forma que citei quando falei do modo arcade, aqui o comportamento do carro traseiro continua em maior ou menor intensidade. A única forma de vir tempo nestes exames é frear o mais dentro possível das curvas. O que é novo para mim, mesmo depois de tanto tempo, é que sempre questionava qual era o tempo que teria que fazer para conquistar o troféu de prata e ouro, e descobri apenas nos dias que eu gravei este vídeo que era apenas ir no menu de records. O jogo premia com o carro apenas se tiver todos os troféus de ouro, infelizmente. Pelo menos os exames B e A são tranquilos de se fazer. O bicho pega mesmo nos testes finais do A Internacional, que são time trials de uma tentativa numa volta completa. Principalmente no exame IA7 na pista Special Stage Road 11, que é a pista que tem menos acesso no jogo. E para piorar, você comanda esse carro traseiro da TVR ao ponto de rodar sozinho, o que torna de longe o exame mais difícil e traumático para quem for tentar tirar essa licença. Embora você tenha a opção de adiar o sofrimento, em algum momento do jogo terá que passar por aqui para prosseguir. Outro exame que foi tenso 15 anos atrás foi na Special Roads 5, com Dodge Viper, mas atualmente não tive problemas. Não conhecer o circuito é meio passo para o fracasso aqui. Aproveite nesse circuito de rua que o game é até permissível, com o carro fazendo grade no muro. E até mesmo se rodar. Outros Gran Turismos futuros serão mais rigorosos com isso. Até hoje, a cultura das licenças existe em Gran Turismo, mesmo que de forma repaginada. No Gran Turismo 6, servem apenas para ganhar acesso à nova categoria. Mesmo assim, já me permitia competir em alguns campeonatos logo de cara. Algumas evoluções vêm para o bem. Do resto, é a mesma história de sempre. Procure o carro com melhor custo-benefício. Não se assuste com os valores dos carros começando em 1 milhão, 2 e até beirando 5 milhões. O japonês deve ter se inspirado em outro país nos anos 90. 200 milhões. Complete corridas e campeonatos. Ganhe dinheiro em campeonatos. Recebe carros de brinde. Grande carro. E se depois de algumas corridas o seu carro estiver sujo, leve ele ao Lava Jato e por apenas 5 mil créditos, tenho o privilégio de ouvir esse jazz oriundo dos anos 20. E dessa maneira começava uma das franquias de jogos de corrida mais famosas para console e assim tomava gosto pela série Gran Turismo. Embora os jogos atuais tenham mudado significativamente em relação àquele padrão estabelecido em 1998, os nomes de campeonatos e eventos especiais permaneceram os mesmos desde a primeira edição e foram herdando dos Gran Turismos subsequentes. E gostaria de agradecer mais uma vez a esse vizinho, que graças a ele vários vídeos desse canal, inclusive o canal, pôde existir, podendo ter conhecido vários jogos
graças àquela caixa misteriosa que mostrei no início do vídeo. E que se não fosse por ele, muito provavelmente este canal nem teria existido. E de qualquer forma, em 2005 foi quando finalmente pude jogar o Grand Prix 4, quando eu comprei o meu segundo computador, quando já tinha uma placa gráfica 3D, a GeForce MX4000. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e em breve vamos ter lives de Gran Turismo a partir dos saves que foram gerados da gravação do vídeo que vocês acabaram de assistir. Deixe o seu like, compartilhe e não esqueça de vir aqui ao seu lado direito que vai ter mais vídeos para você curtir aqui no canal Flagamer. Vou ficar aqui esperando aqui você clicar nos vídeos aqui do lado. Vamos lá!